Fala, Vaqueirama, o vaqueiro Vitor Rayara, ele que está aí no Parque Chico Oliveira, né, em Paraupebas, no Pará, né? E o Vitor Rayara, ele que vem aí montando a égua Show Pantera LM, égua aí muito boa, né, que o Vitor Rayara vem se destacando muito com essa égua. E o Vitor Rayara já está aí de sem batida, né, montando a Show Pantera. E também o Vitor Rayara, ele que desde quando começou a representar o Ara São Pedro, acho que saiu aí umas 5 corridas, e até hoje não perdeu nenhuma, né? É sempre aí entrando nas vagas, rachando o primeiro lugar, com grandes vaqueiros. E ele vem aí também montando o Doccast, animal aí diferenciado, né? Que é filho do Cashel Patry. E ele vem aí com essas dois grandes animais, né, que vem aí se destacando muito, que é a égua Show Pantera LM e o animal Doccast.